Gerson Sodré e faz um golaço. Uberlândia 1 a 0. Olha aí de novo, que lindo gol. A alegria da torcida do Uberlândia durou apenas um minuto. Na saída da bola, o Mamoré empata com Adalto, marcando outro golaço depois da bola ajeitada por Pael. 1 a 1. Mais uma vez. O jogo continuou quente. Logo depois, o Enver quase fez o segundo, cabeceando na trave. No começo do segundo tempo, o clima esquentou também fora de campo e teve até um princípio de incêndio nos papéis jogados pela torcida. O jogo ficou interrompido durante 6 minutos. Quando recomeçou, o Mamoré saiu em busca da vitória e criou boas chances de gol. Mas quem acabou marcando foi o Uberlândia. Tico lançou para Vivinho, que se livrou do zagueiro e tocou na medida para o Enver fazer 2 a 1, Verdão. Ficou fácil para o Enver, hein, depois da boa jogada de Vivinho. Uberlândia ainda teve a chance do terceiro, com Tico chutando forte depois do passe de Vivinho, mas o goleiro Carlos salvou. Quando a vitória parecia garantida, o Mamoré chega ao empate aos 49 minutos. Regis toca por cobertura para Pedrinho, só desviar do goleiro e fazer o segundo do Mamoré. Olha aí de novo, gol que garantiu o empate. Final, Mamoré 2, Uberlândia... Zelão vem para a cobrança. Mas faz o toque com Gaúcho. Olha aí o Ronaldo, soltou, gol do Cruzeiro, Ronaldo, no cruzamento do Roberto Gaúcho, o goleiro Carlos bateu exatamente na cabeçada do centroavante Ronaldo, perigosíssimo, na cabeçada... Carlos soltou exatamente nos pés do Ronaldo. E aí, meu filho, é um abraço, hein? O garoto tem 3 prêmios, cara. Toma distância, partiu pra bola. Dida, tranquilo. A bola tinha endereço certo, Dida foi lá, muito bem colocado. Fez a defesa. Uma bela cobrança do jogador Laerte. Em distância. Reclama da posição da barreira. Bateu para a bola Laerte. Vanderlei tentou subir, a zaga também chegou, tirou, Adalto, ela sobra com ele. Aí o tiro saiu prensado, tranquilo, goleiro Dida. No meio do gol, foi lá, fez a defesa, já sai jogando com Paulo Roberto. NTV, jogada ensaiada, bola sobrou com... Olha aí, bateu Luiz Fernando, ela vai... Bateu no zagueiro, foi para a linha de fundo, mas com muito perigo. O Carlos saiu ali de forma atabalhada, atrasou... E o Luiz Fernando fez uma grande jogada ali, quase ele fazia. Roberto Gaúcho, lançamento para o Ronaldo, matou pela... Quase assustando ali o goleiro Carlos, hein? Uma bola escorada pelo Ronaldo, bateu de pronto ali o jogador do Cruzeiro, ela foi pela linha. Roberto Gaúcho. Boa bola, bateu no meio do gol, tranquilo, goleiro Carlos. NTV, canal 8, Patos de Minas. Laerte, passou da bola o Adalto. Partiu Laerte, bateu, Dida, olha lá, quase. Por pouco não caía a cidadela do goleiro Dida. E por pouco o Mamoré não empatava o jogo, uma bela cobrança do Laerte. Uma grande defesa do Dida. Ele buscou ela lá quase na linha, hein? Cobrança de uma falta aqui pela esquerda. Roberto Gaúcho. Bola na área. Matou no peito o Cleison. Bateu. Olha o Laerte. Ela tocou na perna do Laerte novamente. No toque do Ronaldo, hein? Quase o Carlos já estava totalmente vendido no lance. A bola tocou no Laerte e foi. Daí ela não chegou a sair. Volta o Cruzeiro. Ronaldo, grande jogada do Ronaldo, olha o Cleison, bom toque que aí pela esquerda. O Adalto também partiu para a bola, o Laerte, petardo, quase ela passou à esquerda do goleiro Dida. O Dida vai lá, chama a atenção dos seus companheiros ali, principalmente do Rogério, porque na verdade a bola passou como quis. Também nas proximidades da bola, pode pintar uma jogada ensaiada. Partiu para a bola, Dida. Tranquilo, Dida foi lá e segurou firme. Redil Mudanças, se você vai mudar, chame a Redil Mudanças. Caminhões especialmente adaptados
Pessoal treinado para fazer sua mudança com zelo e segurança. É de mudanças, tudo é festa, né, Ricardo? É, o pessoal tá no clima, né? Olha aí o Cruzeiro. Pintou pro Douglas. A bola sobrou pro Ronaldo. Quase, quase. Ronaldo pegou ali, o Carlos está sentindo. Mas, na verdade, houve mais um vacilo da zaga do Mamoré, hein? E recuperado. Bola na área, saiu mal o Carlos. Quem subiu com ele ali foi o Ronaldo. E ela foi para a linha de fundo. Olha aí, vai pitar cartão amarelo para o Carlos. Porque ele reclamou de uma falta que para mim não existiu, hein? Ele reclamou de uma falta que para mim não existiu e recebe o cartão treinado para fazer a sua mudança com zelo e segurança. Redil Mudanças, telefone 821-1114. Olha aí. Lance perigoso, Carlos apenas observou a passagem da bola. É tiro de meta aqui, Roberto. Aliás, o Roberto Gaúcho. Lançamento pro Ronaldo. Passou pelo Dutra. Virou para a esquerda. Pode bater para gol, perigosa. Na rede pelo lado de fora, mas uma grande jogada do Ronaldo, deram espaço para ele. Ele entortou o Dutra para a direita, entortou para a esquerda, o Laerte veio, ele fez a mesma coisa e bateu. Agora tem o Pael, ele prefere trabalhar a jogada, passou ainda o Regis, boa bola, lançamento em condição legal para o Vanderlei, saiu Dida. Olha aí, teve que sair da área ali, porque o Vanderlei fatalmente ia bater para o gol, hein? Saiu bem o goleiro Dida. E agora, o Roberto Gaúcho, lançado em profundidade, foi pedido de impedimento. 8 minutos, chegando agora o Pael, hein? 7 homens na parede humana. Mais 1. Paulo Roberto bateu, ela tocou na barreira. Pael tentava sair. Paulo Roberto, hein? Olha aí, muita gente na barreira. Partiu Paulo Roberto. Olha o gol! Gol do Cruzeiro, Paulo Roberto, a bola passou por cima da barreira, o Carlos tentou ir, mas não alcançou, ela foi no ângulo superior esquerdo, decretando o segundo gol do Cruzeiro. Agora, tinha gente demais na frente do Carlos, tinha muita gente na barreira, Cruzeiro, olha aí, bola na área, saiu mal ali, saía mal do gol, mas acabou se redimindo o Carlos fazendo uma grande defesa na cabeçada do Ronaldo, hein? Mas o Carlos, mais uma vez, ia saindo mal. Ele de repente, com a cabeçada do Ronaldo, ele acabou se redimindo fazendo uma grande defesa, novo esquinado para o Cruzeiro. Mostrou muito reflexo o Carlos, ele deu um passo. Tenta sair jogando o time do Cruzeiro, Douglas. Travou ali o Sandro, boa bola para o Regis. Olha aí, quem sabe pode pintar o primeiro gol do Sport Clube Amaré. Pael recebeu, bateu, tiro cruzado. Mas o Bandeira já marcava o impedimento ali do ataque do Sport Clube Mamoré. Leva as mãos à cabeça ali o Pedrinho. O Jair Bala também fica desesperado. Grita com o time aí, pede Ronaldo. Tem que marcar em cima. Passou pelo Dutra, passou também pelo Marcelo. Olha aí, pelo Laerte. Bateu pela linha de fundo. Mas fez uma fila ali o rapaz, hein? Isso aí é super perigoso, Pedrinho. Sandro. Tenta o lançamento em profundidade para o Regis, olha aí, pode dar samba, pode pintar cruzamento, quase, quase passou da linha da bola ali o jogador Pael. Ela já tinha cruzado toda a extensão da pequena área, tinha ficado batido o Célio Lúcio, Douglas e o goleiro Dida. Dou ali o seu cronômetro. Colocado os Pael e Vanderlei, apita o árbitro. Está valendo, bola rolando aqui no estádio Valdomiro Pereira. Regis trabalha, atentou bem a marcação de meta. Ainda Regis, passou em direção a Canário. Passa o Regis, pede bola, ganhou pelo lado direito, a condição é legal. Cruzou para a área, falhou para Elva, levei para o gol. Gol! Invalidado o lance, o árbitro. Impedimento de Pedrinho, que fez o desvio, estava lá dentro. Agora... eu acho que se o Pedrinho não participa do lance, a bola entra. 0 a 0, início de jogo. Laerte também. Partiu Laerte, mandou pro gol. Sobrou para Regis, vai bater pro gol. Fuzilou, a bola explode ali no Renato Gaúcho. Até o Renatão chegou ali para ajudar. Levantou para... partiu Neto, bateu rasteirinho ali.
buscou o Paulo Roberto, cruzou para a área, chegou Canapé, chegou atrasado, bola desviada, bola passa pela linha de fundo. Chegou a Dáutula do outro lado, uma jogada ensaiada no ataque atleticano. Canapé grandão, chegou lá dentro da área, desvio do Adalto pela linha de fundo. Aí o Regis, pintou bem. Olha o Regis, para a perna esquerda, mandou para o gol, vai lá o Assis. Com tranquilidade, Cata. Mas tem que arriscar, né? Regis arriscou ali com a perna esquerda, que não é a boa. Busca o Pedrinho, saiu o Adilson na cobertura. Melhor para Pedrinho, passou o Pael, pede bola para El. Olha o Pael passando, invadiu a grande área. Bateu cruzado, Assis catou bem. Assis, ele vai, segura firme. Anda para frente, busca a penetração do Darcy, passou o Renato Gaúcho, Dutra acompanha, Dutra outra vez. Pelo sim, pelo não, vai lá o paredão Dutra, coloca pela linha de fundo. Renato bate rapidamente em direção a Carlos, vai levantar para a área. Carlos, chegou Reinaldo, gol do Atlético. Reinaldo, na marca de 14 e meio, etapa inicial de jogo. Na indefinição ali da defensiva, Reinaldo não perdoou. Foi lá e colocou para o fundo das redes do arqueiro do Esporte Clube Mamoré. Agora no placar, 1 para o Atlético, 0 para o Mamoré, Vicente Alves. Eu já dizia antes, o Carlos pode ser um bom goleiro, mas não dá segurança. Não dá segurança, nada. Vai levantar para a área. Subiu ali a defesa, cortou Laerte, voltou Darcy, bola pelo meio, melhor para Regis. Afastou dali, a bola volta em direção a Paulo Roberto. Começou com o Neto outra vez, cruzou para a área. Chegou Carlos. Tá nervoso o Carlos, hein? A gente sente daqui, um pouquinho indeciso. Tocar para você lateral direito e deslocar o Canaro para a sua posição verdadeira. E com isso o Adalto ir para frente. Porque se continuar assim, a hora que levar nas costas é tarde. Regis, Laerte e o Dutra vai chegar do lado de lá, no segundo pau. Cruzamento é feito. Justamente em direção a Dutra, meteu de cabeça, chegou Pael, chega o Beck. Carlos desviou ali o defensor do Atlético. Fernando Rosa outra vez. Melhor para Valdir, Adalto. Começa ali pelo meio, Adalto, mandou para Dutra. Tem condição legal, chegou ali o chegou o goleiro. Começou outra vez com o Laerte. O Regis está sozinho aqui pelo lado direito. Inverteu tudo, lá dentro, para Vanderlei. Picou, sobrou para Pedrinho, pode fazer o gol, fitou o contrário, trouxe para a perna direita, atirou para o gol, o Assis foi lá e catou. Mas está chegando o Mamoré, Vicente. É, não tenha dúvida, agora foi um ataque perigoso, o Pedrinho inclusive cumpriu o Atlético, dava o Mamoré. Na falha ali do Fernando Rosa, Pedrinho, encarou o Pedrinho, vai para a área Pedrinho, para a perna esquerda, cruzou para Regis, pela linha de fundo. Que coisa, Vicente Alves. É aquele jogador... cabeça de bagre, porque um lance daquele, ele podia até parar o lance se quisesse, agora ele não tinha que chutar, ele tinha que tocar, o gol todo vazio. Fernando Rosa está passando ali pela direita, Renato Gaúcho, ajeitou, levantou, para a boca do gol, para Reinaldo, a bola passa pela linha de fundo. É bom esse Reinaldo aí, ele está sempre, está em todas. É, você viu que... Tem muita gente na parede humana, tem gente do Galo também, e o Carlos está preocupado, tá no canto direito. Partiu Neto para a cobrança, atirou. Gol! Neto! Na marca de 43,5, etapa inicial de jogo. Neto! A gente já comentava daqui, é meio gol. Daquele local ali era meio gol. Mandou lá dentro, o Carlos nem viu a bola. 43,5, 2-0 Atlético, Vicente. Está trabalhando agora. Não merece, inclusive, estar perdendo o jogo 2-0. Tem mesmo realmente que providenciar um goleiro. Já soubemos que está sendo providenciado a vinda de um Gilberto, ex-Cruzeiro. Quem sabe, pode aí, quem sabe, melhorar. Na verdade, o Carlos tem um ponto de esquerda. Pra, dentro de campo, quem sabe poderia ganhar o jogo. Olha, Lula mandou pro gol, vai lá o Assis e Cata. Na verdade, o Uberlândia quase ganhou, né? É, o Uberlândia quase ganhou, é, perdão. É, o Uberlândia empatou o jogo lá, quer dizer, mas foi... O Carlos falta no lance. Pael tem pressa, baixa em direção a Lula. Procura organizar a jogada, Lula. Abre o lance pelo lado esquerdo. Tem condição, Adalto. Cruzou para a área, Vander, pro gol. Vai lá, Assis e cata firme.
Alta Escola São José comunica. Dia 25 de fevereiro, Banca do Detran será em Patos de Minas. Prepare-se na Alta Escola São José. NTV Canal 8, Patos de Minas. Para Canari, colocou pelo meio. Para Pael, tentou, fintou o contrário. Mandou para Pedrinho, encostou para Pael. Fuzilou para o gol, bola passa pela linha de fundo. Tá chegando o Mamorel. Acho que já faz por merecer o seu golzinho, Mamorel, Vicente. Ah, não tenha dúvida. Você viu esse lance agora, é para... Lula vai para a cobrança, Zé Divan, Pael, tá todo mundo lá dentro. Levantou Lula para a área, subiu, assist, tirou de tapa, ele bateu direto. Outra vez o Dutra, cruzou para a área, Zé Divan, cortou Gaúcho. Subiu ali o Fernandão, melhor para o Adilson. Laerte, começou ali em direção a Zé Divan, outra vez Dutra. Para a área, Pael, assist, antecipe Cata. Essa bola do Lula tocou na trave, viu? O Assis tocou nela, tocou na trave e voltou para o meio do campo. Canário. Você está em impedimento? Levantou ali para o Pedrinho, desce bem Pedrinho, cruzou o Vanderlei. Bola passa! Passa ali, chega o Assis e cata. Torcida lá de trás chegou a levantar. Pedindo gol, Vicente. Eu, para mim, foi para mim que a bola tinha entrado, quer dizer, ficou debaixo do goleiro, agora foi uma boa oportunidade. Pedrinho, pintou bem Pedrinho, vai embora Pedrinho, invadiu Pedrinho, atenção, chegou o Adilson, coloca pênalti. Penalidade máxima, Adilson sob Pedrinho, tem que fazer isso mesmo, o time do Galo parece que está pregado, tem que pegar e partir para cima, Vicente. Não, não tenha dúvida, foi pênalti claríssimo, o que, é que o atleta reclamou? Timba, finalmente a cobrança. Do Esporte Clube Mamoré. Vamos, senhor. Partiu Laerte para a cobrança. Atenção, bateu para o gol. Gol! Laerte na cobrança de pênalti aos 33 minutos do segundo tempo. Bem cobrado. Muita tranquilidade do zagueirão do Esporte Clube Mamoré. Darcy levantou para a área, Gaúcho meteu de cabeça, a bola passa, fora do gol. Sensacional promoção de toalhas Teca, nas lojas do grupo Soares. Toalha de banho Teca, só 1.390. Lá pelo lado esquerdo, o Neto está livre de marcação. Levantou para a área, para Renato, meteu para o gol, a bola passa por cima do gol. Colocou Laerte. Mandou direto pro gol. Falhou, voltou Pael. Aparece Fernando Rosa e tira o perigo da boca do gol. Que chocolate, Vicente Alves. Gaúcho. Bira tá passando. Melhor para o Bira. Cruzou do outro lado. Neto. Pegou direto pro gol. Carlos. Foi bem o Carlos. Cata firme. Bom, eu tenho o Vanderlei, o Adalto e o Sandro. Eu fico com o Adalto. Foi trabalhada pela direita, final de jogo. Final de jogo aqui no estádio Valdomiro Pereira. 2 para o Atlético, 1. Marzinho 7, Nildo 9 e Ronaldinho número 11. O técnico é Ailton Lira. Aí o Ronaldinho ajeitou, jogou por cima do gol de Ronaldo Oliveira. Experimentou o Ronaldinho logo no início do jogo. A arbitragem da federação era para Paulo Roberto, tentou passar, passou pelo Pedrinho. Levantou para a área, subiu Laerte. Ronaldinho pegou de perna direita, a bola passa por cima. Em tiro de meta que favorece a região. Pael, tem condição legal, vai embora Pael, passou. Vanderlei meteu uma sapatada, a bola passa à esquerda. De perna esquerda ali, o Vanderlei experimentou de primeira. A bola passou à esquerda de... Partiu aí, Laerte para a cobrança, fuzilou na parede humana. Voltou para o Adalto, tentou fintar o contrário, bateu para o gol, Ailton. Espalma, Ailton coloca pela linha de fundo. Dá uma bronca ali na defesa, uma grande defesa. Aí o Afrânio, passou bem, é bom esse rapaz. Tentou toque, a bola sobra outra vez para ele, Afrânio bateu para o gol. Ronaldo Oliveira. Foi lá no canto esquerdo. Fez boa defesa o goleiro do Mamoré. Bola foi levantada para a área, subiu bem o Beck, tira de cabeça. Volta em direção a Erli.
Começa outra vez com Adalto. Passa o Erli, prefere a jogada, Adalto para a área. Sobrou ali para o Beck que tira. É Pedrinho, atirou para o gol, bola passa pela linha de fundo. Na rede, mas pelo lado de fora. Levou perigo o ataque do Mamoré nesse lance. O técnico. Melhor para o Pael. Mais atrás ali, sobrou em direção ao jogador da Caldense. Bola lançada para a área, Osmarzinho. Sai do gol, Ronaldo Oliveira, boa saída. Saiu do gol, arqueiro Ronaldo Oliveira, fechou o gol. Na sequência ali, a bola bateu na mão do Osmarzinho. Partiu Laerte, bateu com força. O Tom Cruz vai lá e cata. No canto esquerdo. Uma bola boa aí do Laerte. O Ailton, no canto esquerdo, mergulhou e catou firme. Então, a Pedrinho. Vai bem o Pedrinho. Trabalhou, chamou ali o Devaier na marcação, melhor para o Pedrinho. Começou com o Pael. Outra vez o Pedrinho. Levantou para a área. Subiu, sobrou para Adalto, atirou para o gol. Gol! Adalto! Na marca de 34 minutos, etapa inicial de jogo, Adalto. Uma grande jogada do Pedrinho. Cruzamento foi na medida para a área. Vanderlei tentou, sobrou para o Adalto. Bateu na saída do Ailton Cruz. Paulo Roberto. Aí o Afrânio. Pelo lado esquerdo, trouxe para a perna direita, levantou para o gol. Gol da Caldense. Afrânio. Veja bem que ele bate sem muita pretensão. A bola passa entre as mãos do arqueiro Ronaldo Oliveira. Frangão, hein? Que isso, rapaz? Estou observando aqui no replay. Ele já trabalhou para a perna esquerda. Volta para Sandro, Adalto. Bola colocada em direção a Vanderlei. Bom ataque, levantou para a área, Ailton. Grande goleiro, Ailton Cruz vai lá, antecipa e cata bem. É o Afrânio, partiu, bateu direto para o gol, Ronaldo Oliveira. Coloca pela linha de fundo. Cobrança quase no canto, Ronaldo se recuperou bem. Jogou pela linha de fundo. Refugou na cobrança. Chegou muito próximo ali o Russo, acaba levando o cartão amarelo. Zagueiro da Caldense, premiado com o cartão amarelo. Vamos ver se vai mudar a tática aí o Mamoré nessa cobrança agora. Erli, Adalto e Laerte. É o Laerte, partiu para a cobrança, fuzilou Ailton Cruz. Grande defesa do goleiro da Caldense. Bateu seco, rasteiro forte o Laerte. Ailton, numa boa recuperação. Passa bem Pael, busca a penetração do Adalto. O Vanderlei está lá no comando. Ainda o Adalto, levantou para a área, Pael. Trabalhou Pael, levantou do outro lado Regis. Gol! Regis, na marca de 9 minutos, etapa inicial, etapa complementar de jogo. Uma grande jogada de Pael, trabalhou bem pelo lado esquerdo, levantou na medida para Regis. 9 minutos, segundo tempo de jogo. Cabeçada forte, balançando as redes do arqueiro Ailton Cruz. Agora no placar, 2 para o Mamoré, 1 para a Caldense. Estádio Valdomiro Pedro. Inverteu tudo pela direita em direção a Regis. Aí, boa finta, meteu para o gol Ailton. Chute de perna esquerda ali do Regis. O Ailton, pelo sim, pelo não, apenas deslocou pela linha de fundo. Tiro de canto que favorece a equipe. Bola levantada, subiu bem a defesa. Sobrou para Adalto, vai fuzilar, meteu para o gol, Ailton. Espalma Ailton Cruz, que beleza de defesa.
Bola colocada pela linha de fundo, o Adalto. Um balaço de fora da área, Ailton coloca pela linha de fundo. Ivan. Colocado o Adalto, partiu para a cobrança, meteu para a área, chegou Vanderlei. Vanderlei, na marca de 12:30, etapa complementar de jogo. Depois da cobrança do escanteio, Adalto levantou na medida outra vez. A bola sobrou para Vanderlei sem perdão. Colocou para o fundo das redes do arqueiro Ailton Cruz. Batista. Para Nildo, atenção na área. Vai lá Ronaldo Oliveira. Sai com os pés ali, voltou para Nildo. Encostou as barzinhas, atirou por cima do gol. Lance esquisito ali na defesa do Mamoré. A Caldense quase chega a seu segundo gol. Aqui. Agora sobra para Regis. Trabalhou pelo lado direito, chamou ali a marcação do contrário, trouxe para a perna esquerda, bateu para o gol, Ailton. Coloca pela linha de fundo aqui do Ailton Cruz. Fica na bronca ali com a defesa, ninguém chegou para dar o combate ao Regis. Subiu o Beck, afasta. Paulo Roberto. Outra vez é Vanderlei, meteu para a área, para Regis, atenção, colocou por cobertura. Gol! Pedrinho, na marca de 32, etapa complementar de jogo. Pedrinho, uma jogada na medida do Regis, levantamento perfeito na saída do Ailton Cruz. Pedrinho, apenas... colocou para o fundo das redes. Agora no placar, 4 para o Mamoré. 4 para o Verdão, 1 para a Caldense. Muito bem, está aí o Mamoré. Partiu o Nildo, mandou para o gol. Gol da Caldense. Na marca de 37,5. Cobrança de falta, Nildo, bateu no meio do gol ali, o Ronaldo Oliveira não achou nada. Tiro rasteiro, diminui a Caldense, 4 para o Mamoré, 2 para a Caldense. Muito bem, portanto... Marcação do Erli, vai lá, forçou a jogada. Zé Luiz outra vez, ganhou, cruzou, levantou para o gol. Gol da Caldense, Zé Luiz, na marca de 39,5, etapa complementar de jogo, forçou a passagem ali, bateu meio sem ângulo, a bola cobriu o arqueiro do Esporte Clube Mamoré, bateu na trave e entrou, agora no placar, 4 para o Mamoré, 3 para a Caldense. Muito bem, um gol que deixa a torcida realmente... Mas pelo lado direito, o Dejaia. Bateu Nildo, bateu direto. Ronaldo Oliveira. Agora foi bem. Bateu pela linha de fundo, é tiro de canto que favorece a Caldense. Poços de Caldas. Mandou para a área, bola para a área, subiu ali o Erli, cortou parcialmente. Volta com Paulo Roberto. Começou com Afrânio, bateu direto. Foi lá Ronaldo Oliveira, a bola foi tocada na trave. Na trave, Ronaldo Oliveira, agarra firme, se recuperando aí o arqueiro do Mamoré, numa boa defesa. A marca de 46 minutos, etapa complementar de jogo. Torcedor se contorceu de todas as maneiras da arquibancada. Que perigo, hein? Tem gente já pedindo o encerramento do jogo. Colocou a bola para fora. E o árbitro coloca final no jogo. 4 para o Mamoré, 3 para a Caldense. Um grande jogo. Com 10, momentaneamente. Partiu Erli, a bola desviou. Sobrou, foi metido para o gol. Chegou Pael, meteu para o gol. Aparece ali o Carlos Renato. Chega primeiro Ney. Agora escorregando. Que sobrou de gente para bater. Colocado Eurico.
De lado está o Mauro, número 7. Mas está mais para o Eurico, que bate ali com a perna direita. Partiu o Eurico, mandou para a cobrança Gilberto. Tranquilo, no centro do gol, vai lá e cata firme. Distância, bola, aquilo que a gente comentou, né? Choveu antes, gramado molhado, bola pesada. É sempre uma preocupação, principalmente para quem bate forte aí como o Laerte. Partiu o Laerte ali, refugou na primeira, o Dutra caiu lá do outro lado. Laerte mandou direto pro gol, falhou a zaga, chegou, meteu pro gol, bola passa pela linha de fundo. Meu Deus do céu, foi Pael, bateu ali, chute frontal. Bola passa à direita do arqueiro. Bola mais atrás ali em direção a Erli. Sandro. Vai bem o Sandro. Cruzou para a área. Sobrou para Carlos Renato. Vai bater para o gol. Salta a defesa. Erli. Abre o lance para Sandro. Vai levantar para a área. Ainda Sandro. Tentou a finta. Passou Erli. Colocou mais atrás para Sandro. Vai ser o gol. Chega João Henrique. Gol! Do Cap. Uma Mamoré na marca de 27,5. Etapa inicial do jogo. Sandro, 27,5. No canto esquerdo do arqueiro do goleiro do Cap. Que jogada, hein, rapaz? Tudo começou com ele, partiu ali pela direita. Partiu o Laerte, bateu ali pela direita. Laerte, na marca de 39 do primeiro tempo. A cobrança de falta. Faz o segundo gol do Sport Clube Mamoré. Camisa 3, Laerte. 29 do primeiro tempo, agora no placar. 2 para o Mamoré. 0 para o Cap. Ô, Vicente Alves. Vai ser goleada, aquilo que eu disse. O time do Cap, além de ser ruim, o Mamoré bem no jogo, bem na partida. Quer dizer, todos os jogadores do Mamoré jogando para o clube, jogando para o Mamoré, para o time, então tem que dar a goleada, e vai acontecer. Pelo lado esquerdo, a bola vai sobrando ali em direção a Canário. Pedrinho. Chegou a zaga, rebateu, voltou Erli, cruzou para a área, sobrou para Vanderlei, aparece o defensor Ronaldinho. Pael, João Henrique dividiu, Erli, Vanderlei. Ele mandou pro gol, um balaço, a bola passa à direita. Técnico Jair Bala tirou aí o Pedrinho, cruzou para a área. Saltou ali o Ney. Volta com o Pael, Pael com o Erli. Vai levantar para a área. Melhor para Regis, tem condição legal. Tentou fintar o contrário, bem ali Ney na cobertura. Outra vez o bolão volta em direção ao Erli, levantou para a área. João Henrique capciou para trás, chegou o Vanderlei pela linha de fundo. Não valia nada ali, ó. O André já assinalava qualquer coisa no ataque do Sport Clube Mamoré. Faz o Pedrinho. Zé Divan, tá passando o Vanderlei. Grande bola, Vanderlei invadiu, vai ser o gol, tocou pro gol. Wellington defendeu, colocou pela linha de fundo. De vez em quando é da Zé Divan. Outra vez o Canário. Era Canário, melhor para Pael. Fez o corta-luz, Zé Divan tirou pro gol. Soltou o Vanderlei, tocou na trave. Gol! Do Mamoré, Regis. Um bate, rebate danado na área do Cap. Agora chegou a bater na trave. Na sequência, Regis. Cruel, Regis. Meteu pro fundo das redes do arqueiro Wellington do Cap. 18 minutos, etapa complementar de jogo. 3 a 0 Mamoré. Regis. Ele tinha que deixar o dele, é claro. Tocou para a área, saltou ali o Beck. Erdi, pegou de primeira ao videozinho do Beck outra vez. Dutra, melhor para Laerte. O Wellington espalma pela linha de fundo. Que petardo ali do Laerte. Acabou sendo cumprimentado até pelo Erdi. Mamoré ganha outra vez. Colocado o Adalto. Já levantou para a área. Subiu Dutra. Bola sobrou. Bateu para a área. Atirou para o gol. Impedido Pael. No chute de Laerte. Pegou Pael na condição ali. Meteu de cabeça. Mas está bem.
levantou para a área. Saiu Gilberto, chegou Carlos Rubens, apareceu o Canário. Bola foi tocada, bateu no braço do Dutra também. Na mesma altura ali, ficou tudo 0-0 agora, Vicente Alves. É a mesma coisa, o ato não dá, né? Porque é. Levantou para a área, Gilberto vai lá. Foi lá, pegou, largou, pegou de novo. Bola vai picando, chegou, sobrou o Kleber, atirou de longa distância para o Gilberto. E o Valério começou a lamber pelas beiradinhas aí, o Vicente. Olha, para ser o governo. O acompanhamento dos fatos que acontecem por Patos de Minas e região. Olha o Pael, invadiu a grande área, tentou, passou pelo Beck. Pael colocou pro gol, para fora dele. À esquerda da meta do arqueiro baiano. Pintou bem para o lance, Pael, pintou bem. Vai trabalhando ali o Pedrinho, ganhou bem pelo lado esquerdo, vai levantar para a área, Vanderlei tá pedindo. Tentou com o Adalto, vai fuzilar, bateu pro gol. Gol! Com o Adalto lá, bateu pro gol. Marca de 30 minutos, etapa inicial de jogo, Adalto. Levantou a defesa do Valério, deu espaço, ele levantou, ajeitou para a perna esquerda. Um balaço no canto esquerdo do arqueiro baiano da equipe do Valério Doce. Agora no placar, 1 para o Mamoré aos 30 do primeiro tempo, 0 para o Valério Doce. Vicente Alves. Melhor para Sandro, está passando o Pedrinho. Parece que o gol acordou o Mamoré. Cruzamento para a área, Vanderlei. Aos 32 minutos, etapa inicial de jogo, Vanderlei fazendo a festa do torcedor esmeraldino aqui no estádio Valdomiro Pereira. Cruzamento na medida do Pedrinho. Pegou o Vanderlei chegando, bateu de frente pro gol. Sem chances para baiano. 32 o primeiro tempo, segundo gol do Mamoré. Pedinho sobrou ali pro comando. Melhor para o Carlos Rubens, tentou para a perna esquerda. Carlos Rubens bateu no Dutra, voltou para Júlio Werner. Gilberto, espalma Gilberto, coloca pela linha de fundo. Grande lance do ataque do Valério. Gilberto, ele mandou para Pael, invadiu a grande área, tem a marcação no contrário. Ainda Pael passou bem, vai bater cruzado, bateu, bola passa. Vanderlei chegou assim um pouquinho atrasado. E volta outra vez o Mamoré, bola com Adalto, cruzou para a área, saltou o Evandro e corta. Ele começou com o Canário. Pode até bater dali, ajeitou para a perna direita. Está lá dentro, está na marca do pênalti. Levantou para a área. Para Pael, chegou, encostou, a bola bateu na trave. Bateu na trave, não entrou. Perigo, hein, Vicente Alves? Mas o árbitro já... Ó. Bateu para a área, sobrou, atirou para o gol, vai lá, bem Gilberto. Fechou o gol ali o arqueiro Gilberto, tirou com as pernas. Acaba Adriano, a bola passa por cima. Boa cobrança, no segundo pau o Adriano chegou. Ela passou por cima do gol de Robertinho na marca de Dequinha, meteu de cabeça, tentou a jogada pelo lado esquerdo aí com o Mica. Mais atrás o Garcia, chegou Pael, dividiu, outra vez o Garcia. Ela para a linha de fundo, cruzada para a área, sobrou o Mica, pintou o contrário, atirou para o gol. Que perigo. Na rede, pelo lado de fora do gol. Partiu o Nequinha, bateu uma bomba, Gilberto. Outra vez, voltou para o gol na trave. Aparece o atacante do Atlético, coloca pela linha de fundo. Uma defesa de puro reflexo do arqueiro Gilberto do Esporte Clube Mamoré. A bola tocou em alguém, desviou em algum jogador. Confira aí nesse início de primeiro tempo, justamente para fazer o trabalho de cobertura no espaço que era do Erli. Mamoré, então a tendência agora com os números equilibrados. Olha o Garcia, ajeitou para a perna esquerda, bateu Gilberto. Outra grande defesa de Gilberto. Na marca de 38 do primeiro tempo. Tapinha de gato. Outra vez o Léo. Vai dar para o Egídio. O Jackson. Tentou bem a jogada, melhor para o Garcia. Colocou para a área, na trave, sobrou para a Mica, tirou para o gol, rebate a zaga. Lance esquisito, sem muita pretensão, jogador do Atlético,
acabou acertando a trave. Um bom tempo nesse campeonato. A diretoria resolveu mantê-lo no cargo e tal, mas no início foi terrível. Péssimos resultados agora que o Atlético deu uma consertada aí no campeonato. Empatando com o Uberlândia fora de casa, aquela vitória sobre o Cap. Sobrou para Nica, tirou para o gol. Gol do Atlético. Nica. Na marca de 6 minutos, etapa complementar de jogo. A bola sobrou para o pé esquerdo de Nica. O Garcia passou e o Nica complementou de perna esquerda no canto esquerdo do arqueiro Gilberto. Marca de 6 minutos do segundo tempo, sai na frente o Atlético de Três Corações. Carlos Renato. Sobra pelo lado direito, Nica. Levantou para a área, Nequinha. Dividiu o Zé Ivan. Passou pelo contrário, bateu Nequinha, tirou para o gol Gilberto. Foi lá e buscou. Outra boa intervenção de Gilberto. A marca de 10 minutos. Adalto. Trabalhou pelo meio com o Pael. Grande bola. Buscava ali o Regis. Bateu cruzado pro gol. Aparece Robertinho. Dá um tapa na bola. Joga pela linha de fundo. Ante a presença aí do Lula, que acabou de entrar no jogo. Movimenta Pedrinho. Passou o Canário pelo lado direito. Boa jogada. Vai para a linha de fundo, o Canário levantou para a área e aparece Robertinho e cata. Boa antecipação do goleiro do Atlético, dando mais força para o meio campo, hein? Buscou a jogada ali com o Lula, caiu, falta já apitada aí pelo árbitro do jogo. Sandivan bateu rapidamente, sobrou para Adalto, cruzou para a área, chegou o Regis, bateu, dividiu, o Egídio, Regis, gol do Mamoré, Regis, na marca de 23,5, ela foi levantada pelo Adalto para a área, Regis bateu no contrário, o Egídio deu um presentão ali na medida, Regis oportunista como sempre bem colocado na área, Regis, ali não tem perdão, na marca de 23,5. Um para o Atlético, um também para o Mamoré. Regis, Axon, nas proximidades da bola. É o Jackson, partiu para a cobrança, Gilberto. Tipo de bola difícil, a bola sobe e dá aquela caidinha. O goleiro tem que estar muito atento. Gilberto foi, jogou para fora. Lá na cidade de Araxá, no estádio Fausto Alvim. Olha o Regis, invadiu a grande área, deflete, bateu com muita força. O goleiro saiu ali, dificultou o toque do Regis. Ele bateu, a bola subiu um pouquinho. Aliás, subiu muito, né? Pedrinho. Sobrou para Lula. Melhor para Regis. Fuzilou para o gol. Robertinho vai lá e cata. Por pouco o Regis faria outra vez, hein? Por pouco, muito pouco. 40 do segundo tempo. 1-1, olha o lançamento, Nequinho, invadiu a grande área, Gilberto, outra grande intervenção de Gilberto na marca de 36,50, evitando aquilo que seria o segundo gol do Atlético de Três Corações. Nequinho já tinha ganhado à frente, esse é o Nequinho, Gilberto foi lá, já com 42 minutos do segundo tempo. Elogio direto, Gilberto. Gilberto esticou, colocou pela linha de fundo. Grande defesa do Gilberto. Estou com força aí o Egídio. Atlético tem direito à cobrança do escanteio. Levantou para a área. Gilberto tirou outra vez. Aparece. Pedrinho. Levantou, buscou para a área. Agora passa pela linha de fundo. Ela foi capciada ali, o Robertinho estava no meio do gol, passou rente a... Acabou bem Pedrinho, passou o bom momento do Verdão. Trabalho ali foi do jogador Zé Ivan, meteu bem para Adalto, tá na área, vai pintar o primeiro, bateu prensado, agora passa pela linha de fundo. A bola
explodiu no goleirão Gomes. Quando tinha tudo para Vanderlei. O Adalto bateu, o Vanderlei fechou. Tá jogando para isso. Mano de moto, senão não vamos ver jogada bonita, vai ser difícil. Para a cobrança de falta aqui para Laerte. Vai levantar para a área. Buscou o Pael. Desviou de cabeça. Vai pintar o primeiro. Bateu uma bola. Passa direita no goleirão Gomes. A bola foi. Pegou efeito na cabeçada do Pael. Ela pegou efeito. O centroavante chegou. Vanderlei. Ele bateu para o gol. Estava sozinho ele e o Gomes. Mas o efeito da bola. São linda jogada na esquerda para o Adalto. Levantamento para o gol. Vai subir na cabeçada. Vanderlei passou pela bola. Olha o rebote. Vai pintar o gol contra. A bola sobrou livre para Pedrinho. De calcanhar meteu ali para Zé Ivan. Vai pintar um golaço. Bateu prensado. Seria um golaço do Valdomiro Pereira. Mas o zagueiro está atento no lance. O torcedor que esteve no Valdomiro Pereira, hein? Destaque. Olha o trabalho do Verdão. Passou bem pela direita do Pedrinho. Vai invadir a área. O ato não deu. O torcedor vai ver o lance. Aí no replay o torcedor vai ver. Pra você, ouviu ou não, Vicente? Não, ele não daria esse pênalti nunca, porque na verdade foi o corpo, foi de corpo. O jogador não usou as pernas, usou o corpo. E o corpo não é qualquer juiz que dá pênalti, não. A cobrança do escanteio lá pra Adalto. 0-0, vai levantar pra área. Bel já apareceu, desviou de cabeça, pegou efeito. Vai subir o Dutra. A bicicleta vai pintar, salva dentro do gol. Olha, o Adalto levantou pra área, subiu. Novamente o zagueiro Valmir. Seria um golaço no Valdomiro Pereira. Um jogo emocionante em que o Verdão proporciona um grande espetáculo ao torcedor esmeraldino. Um jogaço aqui no Valdomiro Pereira, que merecia esse gol de bicicleta. Dois grandes lances, Vicente. A pouco, trabalho de Paião para Canário. Levantou fechadinho, Vanderlei, subiu Gomes. Demonstrando a sua perícia, metendo a bola para escanteio. O árbitro deu escanteio, hein? Aos 31 minutos, quando o Vanderlei... É Laerte, bateu uma bomba! Tempo, quando ele foi na bola não viu nada, ela morreu no fundo do barbante. Um foguete, o primeiro gol no Valdomiro Pereira, aos 3 minutos, segunda etapa. Com mais tranquilidade, tem que tocar mais a bola, hein? No carrinho, o árbitro deu pênalti, pênalti claro do Dutra, não há o que discutir. Foi no carrinho em cima do comandante de ataque, Mauro Rodrigues. Faltou tranquilidade no lance. Ele estava na... Está lá firme Gilberto. Mas formigão para a bola. O Democrata tem a chance de empatar o jogo. Vai correr formigão. Vai ser autorizado. Perna direita na bola. Bateu. Gol do Democrata. Goleirão Gilberto foi lá, quase, quase que tira a bola. Formigão aos 8 minutos desse segundo tempo. Empata o jogo no Valdomiro Pereira. Mabora 1, Democrata também 1, Vicente. Olha, o Gilberto foi bem nela. Se ela não é chutada, rasteira, com força, falta mais um. Perna direita, bateu forte, a bola passa à esquerda do goleirão Gomes. Se vai no gol, era o segundo, Vicente. Que saudade, Nelinho. Só que é invertido, Nelinho batia
de fora do pé. E ele é no meio do pé mesmo. E é uma bomba, um petado. Se vai dentro, tá um pouquinho mais no meio campo. Trabalha ali no meio do Zé Ivan para Regis. Ele pega na bola, a galera gosta. É o chamado The Flash. Lançou e lançou bem. Pelo lado esquerdo, o Bandeira já empurra. Vai segurando esse 1-1 aqui no Valdomiro Pereira. Passou bem ali o Vanderlei. Pediram falta, a bola sobrou livre para Dalto. Vai bater para o gol, bateu, chegou, aliviou tudo, Lobão. Quando fechava o Regis, o Adalto bateu cruzado, bateu forte esse escanteio. Também está na área. Levantou, é pro Laerte, subiu na cabeçada, aliviou mal a zaga. A bola voltou pro Vanderlei, na cabeçada pro gol, a bola furou o zagueirão. O Gomes estava bem colocado. O zagueirão furou feio. Agora eu vou te contar uma coisa, hein? A zaga deu mole pro Robertinho. O goleirão, o Dutra, e o zagueirão foram na bola, sobrou limpa pro Robertinho, Laerte. O Laerte que fez o gol do Mamoré, livra o Mamoré de levar o gol. Levar o segundo, hein? O gol debaixo da trave, quer dizer. De 12 minutos, passou Adalto. Laerte bateu forte, passa pra fora, passa pra fora. Assustando o goleiro Ângelo, que dá uma bronca no sistema defensivo do time do Uberlândia. Atenção. Jorginho, lá vem cruzamento, Laerte corta. Rebote para Jorginho. Outro cruzamento na boca do gol, olha a cabeçada para fora. Pela linha de fundo, a cabeçada do número 11, Edivaldo. A bola passou, saiu pela linha de fundo, tiro de meta para o goleiro Gilberto bater. Zé Divan. Derli. Executou o cruzamento, bola perigosa. Ademir entra do outro lado, Adalto fica de posse na bola, vem outro cruzamento na boca do gol. Olha Pedrinho cabeceando, vai pra fora pela linha de fundo, tiro de meta. E José Eustáquio Gregório. Olha o cruzamento, desvio. Dutra teve que se abaixar para que a bola não tocasse nele, porque se toca fatalmente, o Uberlândia marcaria o seu primeiro gol. Saldanha, jogador perigoso esse Gilberto Saldanha, defendeu por uma longa temporada Uberaba. Tico, cruzamento, Dutra na trave. Com o goleiro Gilberto completamente batido, hein? A bola foi pela linha de fundo. Agora, o goleiro para ser bom também tem que dar sorte, né? A bola pegou na trave e saiu. Vai André para cá. E domingo recebe o Cruzeiro. Domingo de Páscoa. Olha o Pedrinho, tentou o desvio, vai para fora. E a jogada normal, hein? Jogada normal da Evaristo, 42. Quase o Pedrinho marca o gol. Se ele toca na bola, evidentemente ela entraria. Olha aí você vendo no replay. Jorginho. Cruzamento. Gilberto sai de soco. Olha a bola batida para fora pela linha de fundo. Apenas tiro de meta. O Uberlândia também voltou com Alexandre Souza em lugar de André Paracatu. Olha o replay aí. Você vai conferir no replay. Elo, depois do disparo violento. Olha o contragolpe do Regis. Só tem o Ademir pela frente. Já bateu, vai ficar cara a cara. Pode marcar, tentou colocar. Ângelo! Toca na perna direita do goleiro. Vai pela linha de fundo. A primeira boa oportunidade. Você vai conferir no replay, olha aí. O Adalto vai se preparando, ajeitou, lançamento para o Erli, pode bater, gol! Um golaço sensacional do Mamoré! Esta não dava, não tinha defesa.
e você vai conferir de novo no replay. Na marca de 18 minutos, aberto o marcador em Uberlândia. 1 para o Mamoré, gol de Erli, o capitão da camisa 2. 0 para o Uberlândia. Olha o Conte! Para fora pela linha de fundo. Confira de novo. Confira a jogada. Gerson. Olha a batida. Gilberto. Batida forte. Gilberto cai para fazer a defesa. Canto direito seu. Alexandre. Adalto. Tranquilo. Recupera a posse de bola. Soltou para Pedrinho no contragolpe. Olha o Vanderlei. Olha o Regis. Grande jogada dele, invadiu, pode marcar. Atenção, rolou para Vanderlei, colocou, salva Ademir. Olha o Vanderlei. Regis batendo para fora. Você vai conferir de novo no replay o gol escancarado. E o Mamoré perdeu outra bonita chance de ampliar. Livrou-se do Lelei, pro Adalto, de frente, tá no Pilot, 34:30, 1 a 0 Mamoré, Adalto contra o América no Independência. Sobe, perde, ganha, Erli manda pra frente, Lelei, foi embora, Pedrinho ganhou dele, tá aberto a defesa, saiu o goleiro, olha o segundo. Pedrinho, 10 minutos do segundo. O Ronaldo tentou a Robson, devolução para Ronaldo. Taú. Olha o Dutra, Paloma ficou, bateu para fora. Mas o Dutra deu uma engrossada ali, permitindo a penetração do Paloma. Tocando pela linha de fundo, confira no replay. Grande passada de bola. Adalto. Bateu pro gol, Gilson. Toca nela pela linha de fundo. Quase o Mamoré chegava. Você vai conferir no replay a jogada do Mamoré. Escanteio, vai bater Robson. Hamilton. Paloma. Cruzou para quem vem de trás. Olha o Robson batendo. Passa raspando a trave. Vai para fora pela linha de fundo. Você vai ver de novo no replay. A chegada de Robson. Tentou receber ali Ronaldo. Olha o cruzamento. Bola perigosa. Gilberto. Mergulhou antes do toque final de Hamilton. Ele mergulha, faz a defesa. Confira no replay. Atenção, olha a bola batida. Soltou o goleiro Vanderlei. Salva Gilson, Lelei tira. Você vai ver de novo no replay. O balaço, o disparo violento de Laerte. A largada do goleiro. E, consequentemente, a conclusão de Vanderlei. Olha a bola cabeceada. Tirou a bola que entrando. O Pael bateu e ela vai para fora. Pela linha de fundo, tiro de meta para o América. Você... Pedrinho. Pael toca para Erli. Devolução para Pedrinho, cara a cara com o goleiro, olha o gol pintando, na trave. Não entrou por milagre. Você vai ver de novo a jogada espetacular, a enfiada de bola. Se safou mais uma vez o Ele
se fixou ali na quarta zaga. Inclusive foi campeão mineiro pelo América. Olha o disparo, o desvio na Bagueira. Taú, Gilberto. Todo bom time tem que começar por um... Já ultrapassamos 30 minutos, meia hora do primeiro tempo. 0-0. Gilberto numa defesa corajosa. Toca na bola pela linha de lateral. Manuel vai ser batido pelo time do América. NTV, Anó. Pael. Pedrinho. Para Adalto. Gol! Do Mamoré, Adalto. 34 minutos de futebol no primeiro tempo. Um golaço sensacional. Você vai ver de novo no replay. Taú, Gutenberg, Hamilton, Gutenberg, perna esquerda, bem Gilberto, no meio do gol, caiu, fica de posse dela, Hamilton, Gilberto, defesa tranquila, mergulhou o goleiro do Mamoré num chute de perna esquerda do Hamilton, faz 0 para o Mamoré, vamos atingindo a 3 minutos e 30. Olha o cruzamento, pegou Gilson, é Vanderlei. Ronaldo tira, tira uma bola aqui entrando. Você vai conferir de novo no replay. Seis pontos ganhos. Olha o chutão do Erli. Lelei. Olha o Pedrinho, pode marcar o segundo, fintou o goleiro, vai marcar, colocou, gol! Pedrinho, você vai ver de novo no replay, o chutão do Erli, a engrossada do zagueiro. A torcida do Mamoré faz uma festa, faz para a cobrança, tem também Laerte. É Laerte na bola, disparou violento Gilson. Agora não deu rebote. Pael, Vanderlei, Adalto, Adalto pega o goleiro. Boa defesa que você vai ver de novo no replay. Pael, Vanderlei, Pael para Vanderlei, colocou mal, ele teria que ter dado uma pancada, dois a 0, continua vencendo o Sport Clube Mamoré, é o campeonato mineiro para você, Dudu, Hamilton. Gilberto dá um tapa nela, toca para fora. Num chute traiçoeiro de Hamilton. Gilberto cai bem, faz a defesa. Jogador alagoano Hamilton. Cortou, jogada perigosa. O Dutra veio, bateu, ela bateu na perna do Hamilton. Estava muito bem colocado o goleiro, fez a defesa.
Você vai conferir de novo aí no replay. Contra-ataque, né? Porque ficaram 2-3 na zaga esmeraldina. Isso aí sempre é perigo. Olha a cobrança do escanteio. A Correia Dalton está autorizado. Levantou, bateu fechadinho o goleirão Dida. Subiu de soco. Grande goleiro, hein? Goleiro muito alto. Tem visão, saiu bem para aliviar. Vamos lá, governando o Douglas. Pela direita, Pedrinho já dominou. Vai brigar lá novamente. Brigando com o Nonato. O árbitro deu arremesso. Tocou rapidinho para Erli. Levantou para a área. Zerivan na tabelinha. Vanderlei. Zerivan vai pintar o primeiro. Limpou. Pé na esquerda. Bela jogada. O pênalti. Penalidade máxima, Vicente. Dúvida. Não deu porque não quis dar em cima do lance. Na hora que o Zerivan cortou para chutar, ele foi puxado o seu pé de apoio. Então é pênalti, gente. É isso que eu não concordo. É pênalti, tem que dar. Seja para quem for. Eu não concordo com a arbitragem na hora dessa. E ele estava em cima do lance. Eu não posso negar que estava longe. É difícil. Porque pênalti, na verdade, existiu. Não tenha dúvida. É isso que não pode acontecer. Aos 14 minutos desse... Caríssimo. Sempre perigo, bola na área. Erli na cabeçada, não pode tocar para o meio, Erli. Sobrou limpa, vai bater pro gol, bateu para fora. Cerezo, mantendo a tradição de que ele realmente não é bom para a conclusão, hein, Vicente? É, mas ele chutou, viu? Por nada, por pouco, muito pouco mesmo, a bola entraria no canto direito do arqueiro Gilberto. Agora, com relação à nossa visão aqui... Pro Douglas. Insistiu na marcação, a zaga esmeraldina ficou na saudade, vai invadir o jogador Gleison, limpou o pé na esquerda, bateu em cima do Laerte. Deram bobeira ali na entrada da área, mas estava muito bloqueado. Vai levantar para a área, sempre é perigo, subiu na cabeçada Luiz Fernando. Ronaldo, garoto dominou, vai bater pro gol, bateu torto. Pegou mal, mas é bem a característica do Ronaldo, em dominar e bater pro gol. Esse tipo de espaço que foi dado ao Ronaldo agora não pode acontecer. Porque... Então, além da vantagem, o Mamoré tinha o domínio da bola. Vai levantar Erli, levantou pra área pro Pedrinho. Subiu lá o Douglas, aliviou, Sandro. A bate vai sobrar pro Adalto. Limpou bem, tem condição de bater pro gol, arriscou, bateu forte, bateu pra fora. Goleirão Dida muito alto, mas estava um pouquinho adiantado, hein? O Adalto sentiu, meteu pro gol. 0-0, campeão, hein? Ele que agora tá caindo lá pelo lado esquerdo. Erli, Pedrinho estava impedido, agora não tá mais. Vai brigar com o Célio Lúcio, ainda Pedrinho, buscou a linha de fundo. Deu, limpou bem, entrou na área. É só bater cruzado, meteu pro Sandro, não, Sandro. Uma bela jogada pela direita do Pedrinho. Fez tudo certo. O Sandro chegou, bateu meio prensado. Beraldino. Tem que correr, bota a velocidade. O Vanderlei tá no meio. Sandro já passou. É o Pedrinho. Ele e o Sandro. Vai pintar o cruzamento, Cerezo está na marcação. Linha de fundo para ele. Bateu cruzado, vai pintar o primeiro. Dominou o Vanderlei. Pedrinho. Daí para Vanderlei, matou no peito. Virou bem para Zé Divan. Ele e Robson. Limpou, foi dali que sofreu o penal. Vai bater pro gol, vai bater o primeiro. Bateu na trave! Uma linda jogada do Zé Divan. Mais uma vez pelo lado esquerdo, bateu no poste direito do goleirão Dida, batido. Ô Vicente, o homem surpresa pela esquerda, sempre o Zé Divan, sempre ele. O Zé Divan é um grande jogador, já fez duas ou três jogadas aí de craque. Essa agora... Vai levantar, o goleirão Gilberto está preocupado, é sua Gilberto. Subiu tranquilo, bobeou, segurou. O árbitro não deu nada. Vai entrar pro gol, subiu na cabeçada Laerte. Não pode acontecer um lance dessa espécie, hein? Tem que ter cuidado. Agora, para mim, houve a falta no goleiro. Para você, Vicente. Não houve falta, não. Esse é o Cassano Borboleta, ele não achou a bola. Ninguém tocou nele, saiu sozinho o Cassano Borboleta. Acho que saiu mal o Gilberto. Talvez seja o sol. Bola mal passada, dominou Gleison. Avançou, tocou curtinho para Luiz Fernando. Foi lá Gilberto para aliviar para escanteio. Numa bola mal passada do meio campo. Um toque mal dado ali no meio campo. Quase o Cruzeiro chega lá. Dois grandes momentos do Cruzeiro.
aos 10:15 dessa segunda etapa. 0 a 0. Cobrou curtinho lá para o KT. Trabalhou com o Ronaldo. Ronaldo deveria estar na área. Levantou, tá solto o Cerezo. Vai arriscar. Não tem ninguém na marcação do Nonato. Estão dando mole. Isso não acontecia no primeiro tempo. O Bandeira está olhando e não vai lá para tirar a bola. Levantando a bola para a área. Vanderlei subiu na cabeçada. Rebote é de Adalto. Perna direita, bateu. Passa a esquerda do goleirão Dida. E bateu no pé que não é o forte, Vicente. Se é na esquerda, estava lá dentro. É o jogão, viu? Tá lá e cá. Eu acho que o time do Mamoré está encarando o Cruzeiro. O Cruzeiro encarando o Mamoré. É um jogo bonito até agora. Um jogo disputadíssimo até agora. Agora, vai restar o quê? Vai restar agora aquele que realmente aproveitou a oportunidade e fazer o gol. Na boa, Cereus ficou. Tá solto lá pelo lado direito o Regis. Adalto prende. Meteu para Erli, o Dutra tá dando uma de atacante. Ainda Erli, segundo pau é para Regis, subiu na cabeçada, Regis testou, defendeu o Dida para escanteio. Uma jogada desenhada, lançamento do Erli aqui pelo lado esquerdo. O Regis pediu, recebeu na cabeçada Dida. Tava bem colocado, o jogo cresce no segundo tempo. 21, agora tem escanteio com Adalto. Do Cruzeiro está saindo pelo lado esquerdo seu ataque e vai sair gol por ali se não tomar cuidado. Olha o lançamento para a área, entrou, pênalti! O Ato deu pênalti em cima de Catê numa jogada rápida. Numa jogada muito rápida, para mim, Vicente Alves, eu fico em dúvida. Fico na dúvida, uma jogada muito rápida depois do corte. O jogador do Mamoré foi na bola. O Catê se jogou e o Ato deu penal. Não, o pênalti existiu, não tenha dúvida. Foi calçado o jogador. Agora tem uma coisa. Primeiro Pereira. Vai correr para a bola Ronaldo. Expectativa. Correu Ronaldo. Perna direita na bola, bateu. Para o Cruzeiro, cobrança de penalidade máxima, sofrida por Catê, meteu no fundo do barbante numa bela cobrança, Ronaldo, Cruzeiro, e ele que ainda não conhece o Laerte, né, vai por apenas três homens, quem sabe dessa o Laerte empata o jogo. Expectativa no Valdomiro Pereira, vai Laerte para a bola, bateu forte, gol! Verdadeira bomba, verdadeiro dinamite do Laércio. Agora, ela tocou de raspão na cabeça do Regis para entrar. Tirou totalmente o goleirão Dida da jogada. Entrou no canto direito, superior direito. Erli Gleison. Gleison tá pela esquerda. Luiz Fernando tá pedindo na área, bola para ele. Vai subir o Cereiro, subiu também o Dutra. Ronaldo limpou, vai pintar o golaço, bateu para fora! Que jogada espetacular do Ronaldo. Ele deu um chapéuzinho e bateu bem na bola. Vamos ver a confirmação. Deve ser o Ebert. Camisa 16. Está entrando na equipe do Cruzeiro. Não deu não. Olha o Regis. Passou bem pelo Nonato. Ainda Regis. Já se mandou o Pedrinho, bola para ele. Vai Pedrinho, vai contigo Pedrinho. Se enrolou o goleirão. Quase o Pedrinho, faltou mais confiança no Pedrinho. Renato. Vai para 22 pontos, desce o Mamoré. Mamoré desce ali pelo lado esquerdo, pode ser o último ataque. Tem que prender um pouquinho mais. Vanderlei, subiu na cabeçada, o resto está solto. Dominou no peito, meteu para o Lula, vai pintar o segundo, defendeu Dida. Ô Lula, tinha tudo para dar vitória para o Mamoré.
Olha, esse jogo do jeito que tá, a gente não pode nem falar que o resultado é justo, porque tá lá e cá, hein? No finalzinho, eu acho que só depois de terminar aí que a gente vai ver que realmente vai ficar 1-1. Então, é importante, ficando 1-1, o resultado é mais do que justo. Agora, não foi justo da maneira que foi, porque o árbitro deixou de dar um pênalti claríssimo. Tá o segundo, chega Lula, bate pé na esquerda, Lula. Limpou o pé na direita agora. Vai bater pro gol, Lula. Demorou demais, Lula. O jogador tá frio, o resto tá solto na direita. Olha a bola pro o jogador que é Pedrinho. Meteu pra Regis. 45 e 40. Levantou o segundo pau pra Vanderlei. Vai pintar o gol em cima do Dida. O Mamoré teve tudo pra vencer o jogo nesse finalzinho. 46-1 além do tempo. E o ato que é jogo, hein? Torcedor tá pedindo o final. Acho que vai acabar agora. Final de jogo. O torcedor esmeraldino comemora como se fosse vitória. E é claro, Mamoré mereceu nesse finalzinho, conforme você disse, Vicente. É, eu sabia que esse jogo era um jogo difícil, tanto para o Cruzeiro como para o Mamoré. Eu olho... Contra quatro. Bola no meio para o jogador Flávio. Já lançou para o Robson. O Wilson passou. Bola para ele. Perigo, vai pintar o cruzamento. O goleirão meteu para escanteio. Apareceu o Flávio na cara do gol do Gilberto. Tá faltando marcação ali no setor esquerdo do Mamoré, Vicente. Olha, o Canário tá mal. Voltou e voltou mal. Não tá marcando, não tá apoiando. Quando vai apoio, perde, não volta. Se o Adalto não ficar ali quase definitivo, cobrindo o Canário, pode sair gol por esse setor. Porque, olha, o Gilberto já fez um defesaço. Já foi 5 escanteios a favor do América, nenhum a favor do Mamoré. É, o Canário tá ali não. Vira o jogo na direita. O Wilson trabalha com o Robson, vai pintar um cruzamento. Marcação do Dutra, bateu direto pro gol, Gilberto, pro escanteio. Se não toca, ela entrava, Vicente. Olha, o Mamoré tá brincando, o Mamoré não se encontrou. Tá jogando mal o Mamoré. Seu sistema defensivo, meio campo, o ataque não existe. O Lula, a gente tinha muita esperança do Lula. Agora, eu acredito que o Jair tem uma opção muito boa. Tem o próprio Zé Divan para colocar ali. É um jogador mais veloz, pode criar problema. Agora, a defesa também é brincadeira, viu? O que já levou de sufoco não é brincadeira. Cobrança do escanteio para o América. Levantou no segundo pau. O goleirão foi lá. Quem foi primeiro foi Dutra. Olha o rebote direto pro gol. O Marins, de primeira. Ela tá acontecendo com a equipe, hein? Cobrança do escanteio. Meteu no segundo pau, o goleirão foi lá, soltou o balão de couro. Vai voltar ainda para o América, vai meter para a área, se enrolaram os dois zagueiros. O zagueirão se chocou, a bola sobrou para o Flávio. E também para outro jogador, que era exatamente o Hamilton, ele não conseguiu bater para o gol. Hamilton buscou, tem três soltinho aqui, vai bater para o gol, aperta o América. Flávio com ela, tabelou na área, com o Dudu, bateu no cantinho, Gilberto. Fica pro Erli com o Dudu, a briga é boa. O Erli já ficou, Dudu dominou, vai entrar na área. Toca curtinho pro Robson, levantou para Hamilton. Chega Marcelo, olha o América, bateu direto pro gol, bateu para fora. O Wilson pegou de primeira, ali pelo lado direito. Tem que tomar cuidado aí no finalzinho, 45 e 30. Tempo já esgotado. E é claro, agora nós vamos daqui a pouquinho para o vestiário. O torcedor vai ficar na espede. No segundo pau. Vai Adalto para a bola. Meteu lá para o Dutra. Subiu na cabeça. Subiu, testou para macho, indefensável para o goleirão Gilson, aos 2 minutos desse segundo tempo. Mamoré 1-0, começa bem o segundo tempo. Vicente Alves, o que é o futebol, Vicente? Mostra aí a estrela, a sorte da onde ele fez contra o governador Valadares, contra o Democrata e contra o Cruzeiro, hein? Exatamente, o goleirão não deu muita bola lá para a parede humana, não. Balaete para a bola, bateu forte. Perdeu na cara do gol. Uma
quase o segundo. Quase, quase. Por pouco, muito pouco mesmo, o Pael não faria o segundo gol, que aí acabaria com o time do América. O Mamoré agora tem que ter calma, tocar a bola e vai chegar. Com certeza vai chegar o segundo gol. É aquele detalhe, hein? Um primeiro tempo de um jeito e o segundo começa... Bom lance pro Orly. Vai buscar a linha de fundo. Vai pintar cruzamento na área do América. Levantou no segundo pau. É pro Pedrinho. Tá solto. Meteu pra Pael. Não vem ninguém. É Pael. Uma bomba! Jogada bonita do Pael. O torcedor que não teve emoção no primeiro tempo, Vicente. Nesse segundo tempo, haja coração. É, o Jair pediu pro torcedor. O torcedor atendeu porque o Mamoré tá bem. Porque torcedor também não vai gritar quando o time tá mal, não. O torcedor não é bobo, não. No primeiro tempo, o time não fez nada. Incentivar quem? Incentivar quem? A não ser o Gilberto, que jogou futebol no primeiro tempo. Então agora sim, agora merece. Agora se o torcedor calar, ele é um covarde. Que agora o time tá jogando bem. Porque ele jogava com o Dudu, que na realidade não estava jogando como ponta. E sim, olha o buraco. Hamilton, goleirão Gilberto, atento. Uma bobeira incrível da zaga esmeraldina. Hamilton dentro da área, o Gilberto bem colocado. Vai sair o 7, Dudu, para a entrada do 16, Marcinho, da equipe do América. É claro, vai colocar mais ritmo. Uma bola dessa ali com o Canário, demorou demais o PC. Exatamente, porque a função do Pael ali é muito boa. Olha o Santos, tá solto o Erli, demorou muito, mesmo assim deu certo. Vai pintar cruzamento para a área, para Pael. Bicicleta, Pael, meteu por sobre a meta do Gilson. Uma jogada linda do Pael no Valdomiro Pereira. É um jogador também que sabe jogar. Porque o cabeça de bagulho não faria aquilo. Se essa bola tinha que ter entrado. Para consagrar mais ainda o Pael. Apesar de estar cabeça quente, inclusive levou um cartão amarelo de graça. Mas é um grande jogador e não pode se descuidar do Pael, que ele pode meter um gol a qualquer momento. 18 minutos e 30. Quase o Pael faz um gol de placa no Valdomiro Bonito. Cobrança de escanteio, bola para a área. Pael aliviou. Deu de cabeça lá o Denis. Esse goleiro tem uma colocação impressionante, Vicente. Esse Gilberto é forte, sério. Ele salvou o Mamoré no primeiro tempo. Tem uma colocação. Segunda etapa, Mamoré 1-0. Fechadinho. Pro goleirão para escanteio. Esse zagueirão, Luiz Carlos Marins, ele fica dentro do gol. Atrapalha o posicionamento do goleiro. Tembeck vai tentar jogar individual para Milton. Posição de tiro para ele. Limpou bem o Canário. Bateu, segurou Gilberto. Faltando marcação na cabeça de área. Continua o mesmo erro do primeiro tempo. Continua a mesma coisa. Dutra, por cima, tudo bem. Mas no chão ele e o Laeta se complicam. Se normal, Lula poderia ter feito a falta. Hamilton meteu no meio das pernas para Marcinho. Vai pintar o empate. Bateu no poste direito. Bola de Robson. Por cobertura, o goleirão foi lá. O goleiro também tem que ter estrela. Tem que ter estrela. A bola bateu exatamente no Pael. Depois da confusão e foi nos braços do Gilberto. Que grande goleiro esse. Ele fechou bem o ângulo. Porque o Marcinho fechava livre pelo setor direito. Marcelo meteu bola nas costas aqui do Maris. É para Lula. Vai tentar jogada individual. Partiu para cima do zagueiro. O Erli está em cima. Na boa, foi na boa o Erli. Calcanhara lá para o Laerte, não esperava. Vai sobrar para o Flávio, está na entrada da área. Vai meter para Marcinho. Olha pintando o empate. Passa à direita do Gilberto. É a segunda que o Marcinho mete. Mas Laerte, quem sabe pode ser nessa. Ele bate forte. Vai Laerte para a bola. Bateu uma bomba, o goleirão não segurou. O gol nunca, Vicente. Esse Laércio é um fenômeno, viu? Todo lado, qualquer lado direito, lado esquerdo de ataque, ele bate bem. Se o goleiro tentar pegar firme, com certeza vai levar o gol. O goleiro tinha que fazer aquilo que fez, mandar escanteio. E agora o América deixa dois homens aqui, Vicente, ele fica pra lá. É Laércio forte em cima do Hamilton. Rebote do Sandro. Daí pro Dutra, vai entrar na área, bateu pro gol, defendeu o goleiro, voltou pra El. Erro, gol, Pael! O Pael perde mais um gol que seria o gol da vitória da equipe esmeraldina. Seria o gol da vitória. Vicente Laerte. 1-0 Mamoré. Vai bater cruzado, bateu cruzado, segundo pau, vai chegar ali na...
goleirão meteu para o escanteio. O Dutra quase faz seu segundo gol no jogo. Na cara do goleirão Gilson. O Gilson está fazendo milagres também, hein? Depois que levou o gol, está salvando a equipe americana. Bola para a área. Cortou bem Marcelo. Quarto consultor. Final do jogo no Valdomiro Pereira. O Mamoré que fez um péssimo primeiro tempo. Voltou para o segundo com mais... O VT completo de Mamoré e Atlético de Três Corações, você acompanha logo mais. Grande do Pedrinho. Lula já passou. Toca para ele, tem condição legal, falta. Foi em cima do jogador do Mamoré, o Borges. Rapidinho, cobrado, bola para Pedrinho. Nova falta que o árbitro deu. Na entrada da área, uma falta perigosa para o Mamoré. E cartão amarelo lá, Vicente. Vai, Adalto. Vai ser autorizado, camisa 11 do Verdão. Correu Adalto, colocou por sobre a meta do Robertinho. Olha a cobrança de falta para o Erli, 0 a 0. O Dutra perto na área, levantou no segundo pau, o goleirão já sentiu. Subiu, vacilou. O ato impugnou tudo, porque segundo ele houve o toque do Adriano em cima do jogador do Atlético de Três Corações. Nem Mamoré, nem Atlético de Três Corações fez modificação. Começa a segunda etapa, esperamos que o segundo tempo possa apresentar um bom futebol e, é claro, a equipe esmeraldina possa conseguir um bom resultado. Houve o toque do jogador do Atlético TC, o ato não deu. O Regis de calcanhar, vai pintar o primeiro, é Regis, bateu em cima do goleiro, voltou para Pael, tentou colocar. Olha o Adalto, daí para Pedrinho, vai pintar o primeiro, Vanderlei, tá limpo, bateu de bico, voltou. Pedrinho, Pedrinho. Perdeu na cara do gol, Vicente Alves. Vai com ela dominada sem nenhuma marcação. Agora vai para a área. Boa bola para Adalto. Vai arriscar dali. Bateu forte. Golaço! Para a bola, quem sabe nessa aí pode pintar o segundo e mandar o Atlético embora. Levantou no segundo pau pro Dutra, subiu bem na cabeçada, Vanderlei bateu na trave, por milagre não entra. É o Dutra que apareceu, aliviou bem Dutra, foi na prensada o Adriano, a bola sobrou pro Anderson. Aperta o Atlético, cruzamento para a área. Canária, a bola bateu no poste. O Carlos Alberto chegou com tudo na velocidade. Tem mais bola para a área. Sozinho na cara do gol, defendeu Gilberto. Um erro de marcação incrível. O 16, o jogador Carlos Alberto, teve tudo para empatar o jogo. 1 a 0, mas é claro. Desce ainda o Mamoré, toca ali pro Pael. Adalto tá pela esquerda, vai arriscar, bateu forte, o goleirão segurou. Olha o Regis, tá valendo, o ato deu lance normal, vai pintar o segundo. Tem tudo, rolou pra Marcelo, bateu pra fora.